Olá pessoal, Luiz Claudio Farmacêutico aqui e hoje a gente vai falar de Nimesulida, um anti-inflamatório, só que eu venho trazendo uma novidade aqui para vocês, certo? O anti-inflamatório ajuda a aliviar dor e inflamação, correto? Mas esse produto aqui, ó, se Cifarma, ele tem um diferencial, ele é comprimido dispersível. Por exemplo, eu trago uma outra Nimesulida aqui, ó, que é comprimido normal. Qual é o grande diferencial? Primeiro, quem não consegue engolir comprimido e tem dificuldade, o dispersível, ele pode ser dissolvido em um pouquinho de água e ser ingerido, tá? Aqui, ó, a embalagem dele traz aqui a informação de ação rápida. Por quê? Você já vai estar tá ingerindo o medicamento, ele já dissolvido. Ou seja, essa função que o nosso organismo geralmente faz com o comprimido comum, que é, né, que é desintegrar e dissolver... Você já está ingerindo dessa forma. Com isso, você faz com que a absorção seja mais rápida, mais completa, que você absorva mais princípio ativo e que você tenha um início de ação mais rápido, tá? De mesolida dispersível de 100mg genérica, só a Cifarma tem. Dos outros laboratórios não são dispersíveis. Então, atenção aí, qualquer dúvida aqui, deixe seu comentário.